Conheço bem a sua preocupação, a preocupação do vereador Patrício, preocupação da vereadora Mery, preocupação da vereadora Elvino, que a gente é da mesma região, de Campinas, de Sobradol, é a preocupação desse vereador, e a gente vem acompanhando as obras de drenagem do Rio Araújo, já iniciaram. Infelizmente, a chuva veio antes da conclusão da obra. Eu estou acompanhando a obra, a escavadeira hidráulica está fazendo a limpeza do lado lá da BR-222, da Via Expressa, e não chegou ainda até na ponte que liga Presidente Benedito Silveira. Mas com certeza, dentro de breve, estará realizando essa operação. E quanto o seu pedido, vereador Velho, esse pedido já é um pedido antigo, né, e as autoridades sabem que realmente tem que ser feito ali. Nada mais é que fazer uma drenagem que atravessa a BR-101 e que liga ao bairro de Praia Comprida. Então tem que ser feito essa obra e eu explico para o vereador. E não há outra solução que não fazer essa obra e colocar a circulação necessária que liga aquela galeria da parte de baixo daquele bairro. Obrigado pela parte, vereador. É isso aí. Eu acho que esse é o momento de somarmos as forças, vereador Nino, e juntos a gente pode estar solucionando aqueles problemas. Porque uma parte da vereadora Mery, que é também membro da região. Agradeço a parte, vereador Adriano. Realmente somos 5 vereadores que representam é um município como um todo, mas somos moradores do bairro de Campinas, moramos na Salvador.